Bom, meu nome é Ricardo, eu sou da 36ª turma da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo. Então, me formei em 2003 e acabei fazendo cirurgia plástica e hoje em dia eu trabalho aqui no meu consultório e faço trabalho em hospital também. Então, por que eu escolhi medicina? Né? Não foi algo muito óbvio, não foi algo muito fácil. Na verdade, era algo que eu estava até evitando. Hoje em dia, depois de muitos anos, eu percebo que era uma escolha que eu estava meio que deixando de lado. Então, eu pensei em fazer economia, administração e acabei fazendo odontologia. Né? Meu pai é dentista, então eu achei que era um caminho melhor para mim. E eu fiz, né? Eu prestei. Eu comecei a fazer odontologia na USP em 97 e fiz durante 6 meses, mas eu percebi que não era exatamente aquilo, estava perto, mas não era exatamente. Então, nas aulas de anatomia, que era lá na cidade universitária, eu vi os alunos de medicina. Eu vi eles orgulhosos, né, com o jaleco, com o logo da faculdade de medicina, e eu, estudando só a anatomia da cabeça, né, que estava fazendo odontologia, e eu senti esse incômodo, eu senti que faltava alguma coisa para eu seguir meu caminho, né? Para atender essa vozinha, esse chamado que tinha dentro de mim. Então eu falei assim, não, eu tenho que mudar, eu tenho que fazer medicina, né? Eu tenho que parar de ser covarde, ou seja, eu tenho que enfrentar isso de frente, né? Essa minha vontade, esse meu conflito. E parei, né? Desisti da odonto, daí fui para o cursinho, fiz cursinho e acabei prestando medicina. Eu entrei em 98, então em fevereiro de 98 comecei as primeiras aulas, né? Foi a primeira vez que eu pisei na Santa Casa. Eu sempre passava, eu morava lá perto, né? Eu sempre passava em frente ao prédio, achava super bonito, né? Estilo gótico, mas foi a primeira vez que eu entrei. Daí, já nas primeiras aulas, o grande diferencial já foi logo no primeiro ano o contato com o paciente mesmo. Então a gente não tinha conhecimento técnico, estava muito cru, mas desde o começo incentivavam a gente conversar com o paciente na beira do leito, nos ambulatórios, já tinha contato com o paciente. E eu fui percebendo ao longo dos anos, e hoje eu tenho plena consciência disso, que é o grande diferencial da Santa Casa mesmo. Esse contato precoce com o paciente e essa empatia, esse olhar nos olhos, né? É você se realmente se preocupar com o paciente. Então, lógico, Santa Casa fornece todo o conhecimento técnico, ele te dá, né, o conhecimento técnico topo mesmo, mas isso outros lugares também dão. Então, o que eu vejo dos médicos da Santa Casa é que essa exposição precoce aos pacientes te dá um entendimento melhor, assim, te faz valorizar mais a relação médico-paciente. Então, a gente estuda na medicina social que o paciente é um ser biopsicossocial, nome bonito, né? Relação médico-paciente, mas isso é importante. A gente vê hoje em dia que isso é essencial, na verdade. É o paciente entender que você está do lado dele, que você está junto para uma melhora, né? Para tirar a dor, para melhorar, qualquer aspecto que seja. Então, isso eu comecei a perceber ao longo da faculdade. E então a Santa Casa me deu muito, assim, né? Me deu em questão de crescimento pessoal, crescimento técnico, e em outubro de 2000 me deu a pessoa que seria minha futura esposa. Ou seja, na festa fantasia eu conheci ela era estudante de medicina da 37ª turma, e começamos a namorar, ficamos noivo, e agora, passado 19 anos, continuamos juntos, temos 2 filhos, ou seja, durante os anos da minha faculdade eu conheci a minha futura esposa, que hoje trabalha, além de tudo, é minha sócia, trabalha no consultório ao lado aqui. Então ela é Maria Luísa, da 37ª turma. Então, ou seja, a experiência da Santa Casa não se restringe só ao lado técnico, né? Se restringe como o crescimento como pessoa, crescimento dos vínculos amorosos, das amizades. Tenho bons amigos, são os únicos amigos até que eu tenho contato hoje em dia, né? Porque cada um foi para um canto. Então, são amizades que se mantiveram, né? Ao longo desses 20 anos, 21 anos agora. Então, é isso que eu vejo hoje em dia, né? O que mudou, os médicos mais antigos talvez tenham percebido mais, é que hoje a relação não é médico-paciente, é a relação cliente-consumidor. Então, mudou, você está fornecendo um produto, cliente, né, que deveria ser o paciente, ele te cobra mesmo como,
como você fosse um produto, a relação é diferente. Não é uma relação, não há mais aquela empatia, não há mais aquele entendimento que você está se esforçando junto, né, em dar um tratamento, dar um suporte. Então isso mudou bastante. O que eu tenho a dizer, então, dessa minha experiência que eu tive ao longo dos anos? E para os alunos agora, né, para o pessoal que ainda está na faculdade, é que viva mesmo esse período, né? Sabe, estude, vá nas intermédias, namore, tenha amigos, então viva intensamente, porque isso, no futuro, depois de muitos anos de formado, vai te dar uma bagagem para a vida mesmo, né? Tanto profissional como no dia a dia, para as decisões difíceis, para aqueles momentos difíceis. É uma bagagem que você vai ter e que você tem na faculdade, né? Então, viva, tenha amigos, namore. Então, viva intensamente essa época. Então, é isso que eu tenho que dizer. Areguá!